Se eu fosse um presidente, queria ser Getúlio Vargas. Eu deixava esses ladrão nervoso com a boca amarga. Quando é nas eleições, vem disputando uma vaga, vem roubando quanto quer, não adianta bater o pé, não devolve, ninguém paga. O nosso grande congresso é vergonha pra nação. Lá existe homem honesto, também não falta ladrão. Vem roubando da saúde, Petrobras e educação. As estradas federais não tem jeito de andar mais, nem no tempo de eleição. O que estou falando é certo, passa na televisão. Senador e deputados cheios de corrupção. Não vai ninguém pra cadeia, não vê ninguém na prisão. É isso que eu acho incrível, o castigo do alto nível é passear de avião. Essa tal de CPI só traz o povo enrolado, somente pra descobrir quem é os cabra safado. Ainda não tem vergonha em dizer que é deputado. É o que deixa o povo louco, não devolve nem um pouco desse dinheiro roubado. Coitado de quem trabalha, nascerão só pra sofrer. Comerciante ruralista tão a ponto de morrer. Pagar o imposto absurdo pra comprar e pra vender. Depois vai pra mão dos ratos, quem trabalha paga o pato, sem lugar pra esconder.